Fala, Clock! Fábio Lutke aqui, CEO da VictisLock, para mais um unboxing. Hoje, um Magnum Super Slim. Tá precisando de um relógio para usar com a roupa social, com terno? É esse modelo. Eu vou te mostrar aqui, ó. Aqui, né, a gente tem a garantia manual de instruções. A VictisLock é a revendedora oficial das maiores marcas aqui no Brasil. Olha esse Magnum aqui. Olha a espessura dele. Olha isso daqui. Você que quer um relógio super slim, é esse modelo. E já adianto, né? Como você é clock aqui do canal, depois você coloca aqui embaixo se você usaria ou não usaria esse modelo. Travei aqui na posição pra gente conseguir todos os detalhes dele. Esse modelo aqui é todo em aço inoxidável, na cor dourada, toda em aço polido. Você pode ver, ó, o reflexo, todo em aço polido. Ele tem um visor em cristal mineral, tá com a proteção aqui em cima, mas nem vou tirar porque tá muito bem colocado e não atrapalha. Mas olha só, visor em cristal mineral. Esse modelo, ele é fundo de pressão, como já é de costume, né, nos relógios ultra slim. Eles têm um fundo de pressão porque a gente não consegue colocar uma rosca pra passar nesse relógio, né. Esse modelo aqui, ele é resistente à água, então ele não é prova d'água, ele é 3 ATM. Também é normal em um relógio super slim isso daí. Aqui, ó, você vê que tem esse detalhe do eixo da coroa aqui, né, de ajuste. E olha a espessura desse relógio, olha isso daqui. É um relógio muito, muito leve. Vou estar pesando ele daqui a pouco, né? E também mostrando todas as especificações dele para você ver, para você decidir se você usaria ou não usaria esse modelo. Bora pesar ele aqui? Peguei aqui a balança, vou colocar ali em cima. Ele é muito leve, já adianto que ele é muito leve. Ele tem 88 gramas, então o relógio você nem vai perceber no seu pulso. E olha só a espessura da caixa dele. A espessura aqui é de 8,5 milímetros. Ele é muito fino. Olha meu dedo aqui do lado pra você ter ideia. Ó, tá vendo? É muito fininho. Ele tem aqui de diâmetro, né, da caixa, até um diâmetro da caixa 43 milímetros, que é essa distância daqui até aqui. Com a coroa, ele tem 45 milímetros, que é até aqui, ó. Então é 43 e 45. O comprimento vertical desse relógio, que é importante saber se vai ficar grande ou pequeno no seu pulso, é de 49 milímetros. Agora eu vou colocar ele no braço para você decidir se você usaria ou não usaria esse modelo. Olha como é que ele fica. Deixa eu virar o braço e você ver a espessura dele. Olha lá. Ele é muito fininho, muito baixinho. Olha isso. Tá vendo? E aí, o que você acha? Usaria ou não usaria esse modelo? Ele é perfeito para uma roupa social porque não fica alto ali na manga, né? Então dá para você usar tranquilo. Coloca aí nos comentários se eu usaria ou não. O link desse modelo vai estar aqui na descrição também, se quiser ver mais detalhes. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, já desce aqui, se inscreve e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo quando a gente postar. E claro, se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir, que é muito importante para a gente saber se vocês estão gostando ou não dos nossos vídeos. Até o próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.